bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar o bosque. Então eu vou começar por esse daqui, ó, gente. Ó, esse daqui se chama Travessia. Sai daí, Gabriel. Fica aqui no bosque. Esse daqui, gente, se vocês virem algum dia, vocês vão ter bastante equilíbrio. Consegui, gente! Agora esse aqui. Uou! É bem difícil. Oi, gente! Eu vou apresentar essa linda menininha. Olha só que linda. Dá um oi, Laura. Oi! E esse aqui é meu pai, Elias. Oi, tudo bem? Então vamos? Passou! Acho que o Tata não vai comer, né? Olha só. Então, até o próximo vídeo. E não se esqueçam, já deixe o seu like.